Olá, meus irmãos, minhas irmãs, é uma grande satisfação revê-los através do estudo da Palavra de Deus. Estamos aqui hoje novamente na casa do nosso irmão Elisvaldo, aqui na Vila Borba. Estivemos na igreja junto hoje e agora vamos fazer a gravação da lição. A lição que começamos a estudar hoje, né? A lição de número 9. Eu gostaria de convidá-los, antes de iniciarmos esse estudo, para uma oração. Faz a oração, meu irmão Elisvaldo. Senhor nosso Deus, nosso Pai, bendito seja o nome do Senhor. Amém. Que és o Rei dos Reis, Senhor do Senhor, Pai do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém, Senhor. Neste momento, Senhor, nesta tarde de sábado, queremos agradecer ao Senhor pelo privilégio da vida. Amém, Senhor. Pelo privilégio do perdão que o Senhor nos oferece todos os dias e da salvação. Amém, Senhor. Através da morte do Seu Filho Jesus na cruz do Calvário. Amém. Neste momento, Senhor, o Teu servo, irmão Rafael, irá explanar aqui a mensagem que queremos estar estudando durante toda a semana. Amém. E rogo ao Espírito do Senhor que o encha de sabedoria e poder. Amém. Para que ele fale com persuasão tudo o que há de ser falado. Amém, Senhor. E tudo seja para a honra e para a glória do Senhor Jesus. Amém, Senhor. No nome dele que oramos agradecidos. Amém. Amém, Senhor. O fundamento do governo de Deus. Muito interessante o tema, porque esse assunto, queira ou não, ele é uma polêmica e não deveria ser, porque é um assunto bíblico. Mas no meio religioso é extremamente polêmico. E a Bíblia vai apresentar algo muito além daquilo que a polêmica apresenta. A seriedade desse tema. Aqui nós temos Apocalipse no capítulo 12, o verso 17, que é um texto muito conhecido por todos. E o dragão irou-se contra a mulher e foi fazer guerra ao restante da sua semente. Os que guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus. Interessante que quando se comenta nisso aí, é um trecho daquela batalha que teve lá no céu, lembra? Relatada nesse capítulo 12 de Apocalipse, do verso 7 ao verso 12. Lá do verso 7 ao verso 12 também comenta desse testemunho de Jesus. Quando inicia a contagem da batalha, olha o que foi dito lá. Houve batalha no céu. Miguel e os seus anjos batalhavam contra o dragão e os seus anjos, mas não prevaleceram, nem mais o seu lugar se achou nos céus. Foi precipitado o grande dragão, a antiga serpente, Satanás, foi precipitado na terra, e os seus anjos foi lançado com ele. Ouvi, pois, uma grande voz do céu que dizia: chegada está a salvação, a força e o reino do seu Cristo, porque já o acusador dos nossos irmãos foi derrubado, qual os acusava de dia e de noite. Presta atenção agora. Eles o venceram pelo sangue do Cordeiro, né? E pela palavra do testemunho. Esse testemunho aqui que comentou no verso 17, que já foi um período bem lá na frente, que nós vamos destacar isso agora. Então, eles o venceram pelo sangue do Cordeiro e pela palavra do testemunho que deram, e não amaram as suas vidas até a morte. Alegrai-os vós, os céus, que neles habitais, né? Ficou livre do diabo, mas ai dos que habitam na terra e no mar, porque o diabo desceu a voz e tem grande ira, sabendo que pouco tempo lhe resta. Esse capítulo 12 do livro do Apocalipse representa uma ênfase do grande conflito muito importante, porque na abertura do capítulo mostra esse sinal no céu que foi visto, a mulher representando a igreja pura, né, vestida de sol, tendo a lua debaixo dos seus pés e uma coroa de 12 estrelas na sua cabeça. A lua mostrando a luz menor, mostrada pelas sombras do antigo santuário, que apontava para o Messias, o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo, e quando ele chegasse, ele revestiria essa igreja de Deus com a glória do sol. É a comparação, comparada com a lua, com a glória da lua, que é uma luz menor. Então, o povo que lidava com as sombras, quando o corpo chegasse, não precisava de mais ficar conversando com sombra, ia conversar diretamente com o próprio corpo em si. Então, Cristo, quando ele morre lá no Calvário, ele rompe o véu do santuário, rasga de cima e embaixo, simbolicamente, aonde só podia entrar a pessoa santa, sacerdote, sumo sacerdote, agora o povo podia passar direto ao trono da graça, da majestade. Então, essa é a explicação ampla dessa visão. A coroa de 12 estrelas na cabeça da mulher, representando que Deus chamou 12 tribos no passado para representar o seu governo aqui na terra, a sua representação, o seu chamado
aqui na Terra para preparar esse planeta para receber o Messias. E como essas 12 tribos representando a nação judaica rejeitaram o Messias, veio para a guerra seus e os seus não quiseram. Eles promoveram o assassinato de Cristo. Foi assassinato porque ele foi morto, testemunhas compradas, com julgamento feito fora de hora, tudo fora do contexto. Implicação política. Então, foi algo muito nocivo, hedionda a forma com que aconteceu tudo. Jesus, vítima desse governo terrível que teve, influenciado pelos seus, eles é que exigiram isso do Império Romano, então eles rejeitaram. E quando apedrejaram Estevão, eles demonstraram que ao invés de aceitar o cristianismo, eles queriam oficialmente eles mesmos perseguir os cristãos. E receberam, no ano 34, essa autorização para perseguir, para matar se precisasse, porque eles alegaram para o Império Romano que o crescimento desse povo cristão estava tão grande que podia comprometer a estabilidade de Roma. Então isso serviu de base para que o Império Romano autorizasse os judeus a perseguir os cristãos. Até no ano 100 da Era Cristã eles perseguiram os cristãos. Então, aí as 12 estrelas que antes representavam 12 tribos, essas 12 tribos que representou no passado o povo de Deus, Jesus chamou 12 apóstolos judeus para representá-lo no Novo Testamento, é o que levaria essa mensagem avante, a mensagem de Cristo, o cristianismo. Nome este que o próprio Cristo mencionou, que por causa do meu nome, cristão, né? Seguidor de Cristo, vocês serão odiados por todas as gente por causa do meu nome. E lançou o sermão profético mostrando que nós seríamos perseguidos por causa do nome dele. E essa profecia do capítulo 12 mostra essa abertura interessante, né? Que logo no verso 3 ele comenta de um outro sinal, e vi um outro sinal no céu, um grande dragão vermelho, que tinha 7 cabeças, 10 chifres, e 7 diademas nas suas cabeças, que as suas cabeças dele eram 7, né? E as 7 cabeças representam os 7 montes, como está em Apocalipse 17, verso 9. Os 7 diademas que estão nas cabeças do dragão são 7 governos que oprimiram o povo de Deus em todas as épocas: Egito, Assíria, Babilônia, Medo-Pérsia, Grécia, Roma pagã e Roma papal. Então, tudo com contexto bíblico. E as 7 cabeças, os 7 montes, e os 10 chifres desse dragão representando a queda do Império Romano Ocidental, antigo, né? Que se transformou na Europa em 10 países após a invasão das 10 tribos bárbaras. Esses 10 chifres da besta são os mesmos 10 dedos da estátua, lá da visão do capítulo 2 do profeta Daniel, os mesmos 10 chifres do animal de Daniel capítulo 7, e assim sucessivamente. Meus amados irmãos, o que ele passa a contar do restante desse capítulo 12 é algo incrível, muito incrível, que ele mostra a queda de Lúcifer, né? E mostra a perseguição dele na pessoa de Jesus desde que ele nasceu. Porque a mulher estava grávida com ânsia de dar à luz, é o que comenta ali, não é? Pois é. E quando o menino nasceu, ele perseguiu. Mas o menino foi arrebatado para Deus e o seu trono, onde há de reger todas as nações com vara de ferro, representando que ele assumiria uma postura de juiz mais tarde. Isso é o que vem fomentando no verso 4 e verso 5 do capítulo 12 do livro do Apocalipse. E no verso 6... mostra como no verso 14 a perseguição, a segunda fase da perseguição que aconteceria, porque a primeira envolveria a queda de Jerusalém. A queda de Jerusalém, a destruição de Jerusalém no ano 70, mostra o que equivaleu, né? Dessa nação perseguir os cristãos, como perseguiu até o ano 100. E no ano 70 ela foi completamente destruída. E não morreu nenhum cristão lá dentro, porque eles entenderam o recado de Cristo, o preparo, para quando ela fosse cercada e abandonasse o cerco, que eles também saíssem. E eles saíram. Ele deu o entendimento claro da profecia de Daniel, no capítulo 9, verso 27, que lá comenta que quando o assolador viesse, com a assolação determinada, a qual cairia sobre o assolador. E é o que aconteceu, de fato. Eles cercaram 3 anos e meio antes do ano 70, cercaram, mas não atacaram. E no que eles foram embora, o exército judeu correu atrás do soldado, quase que exterminou os soldados romanos, todos. Quase todos eliminados. Então a assolação caiu sobre eles. Meus amados, o verso 6 e o verso 14, então, comenta dos 1.260 anos que se daria essa perseguição. E do verso 7 ao verso 12, mostrando o contexto que aconteceu, a
4 mil anos antes de Cristo, quando os nossos primeiros pais caíram. A queda, que envolve a serpente aqui no meio desse contexto da profecia. Então, lá no verso 13, o dragão mostrando, né, que quando caiu na terra, continuou perseguindo a mulher. E é o que aconteceu de fato. E no verso 14 ele volta a comentar, só que aí ele entra em um tempo, dois tempos e metade de um tempo, mostrando uma linguagem diferenciada do verso 6. O verso 6 está falando em 1260 dias, que nesse caso aconteceria, seria 1260 anos, porque aplicaria Ezequiel 4:6, um ano para cada dia. Mas lá no verso 14, ele usa a linguagem do profeta Daniel, no capítulo 7, verso 25, que ele fala que os santos serão entregues nas mãos durante um tempo, dois tempos, metade de um tempo, serão perseguidos. Então, ele está usando a mesma linguagem do profeta Daniel. Então, ele está comentando a profecia de Daniel. O verso 15 e o verso 16 do capítulo 12 de Apocalipse, ele já comenta que a serpente lançou água da sua boca como rio para que pela correnteza fizesse tragar a mulher com seus seguidores, né? Água em profecia, Apocalipse 17:15, fala que são povos, multidões de línguas. Então aí está mostrando o surgimento da terceira besta do Apocalipse, os Estados Unidos da América, que surgiria lá. Porque a primeira besta, Apocalipse capítulo 3, verso 1, a besta que sobe do mar. Apocalipse 11, verso 7, a segunda besta do Apocalipse, que é a França, que perseguiu as duas testemunhas, juntou as Bíblias em praça pública. A terceira agora, Apocalipse 3, verso 11, a que tem dois chifres semelhantes a de um cordeiro. Liberdade civil e religiosa, lembra? Surge, mas que faria com que a terra e os que nela habitam adorem a primeira besta, cuja chaga mortal foi ferida e foi curada. Então está aí uma explicação clara, as três bestas do Apocalipse, né? Então, meus amados irmãos, no capítulo 3, verso 1, que fala da besta, a diferença dela com o dragão está nos diademas só. Cabeças são 7, a mesma coisa. Chifres são 10, a mesma coisa. A diferença são os diademas. O dragão tem 7 diademas na cabeça, porque são 7 cabeças, representando 7 governos que oprimiu o povo de Deus em todas as épocas. Inclusive, João, comentando sobre esse diadema, lá no capítulo 17 do Apocalipse, ele comenta com clareza, entre o verso 8 e o verso 11, que eram 7 reis. 5 já caíram. Não é João que estava escrevendo? Egito, Assíria, Babilônia, Medo, Pérsia e Grécia. Caíram. Um existe, Império Romano. E o outro ainda virá. Mas quando vier, vai a perdição. Aqui sobe do mar, a besta. Falando da besta. Que são 3 na realidade. Né? Que tudo é uma besteira só. Tudo é besta. Então, ele sobe do mar. Mas vai a perdição. Mas depois volta a falar de novo. Então, está aí, é uma explicação clara, tão simples na Bíblia Sagrada, não tem para onde virar. Entender a analogia e a harmonia desse conteúdo, irmãos, desse conteúdo todo, é muito importante, porque tudo isso aconteceu, porque Daniel 7:25 está comentando, e cuidarão em mudar os tempos, o calendário e a lei de Deus, que é o fundamento do governo de Deus. Por que eu sei que é o fundamento? Porque Tiago, capítulo 2, verso de 8 a 12, ele fala: se você guardar toda a lei e tropeçar num só ponto, torna-se culpado de todos, porque o mesmo que diz não cometerás adultério, também diz não matarás. Se tu não mata, mas comete adultério, está feito transgressor da lei. Assim falar e assim proceder, porque você vai ser julgado pela lei da liberdade. Está chamando isso de lei da liberdade, a base do fundamento, do juiz de Deus e do governo de Deus. É verdade que nós conhecemos a lei em decálogo. De Moisés para cá, ela foi decalogada. Deus teve que desenhar para eles entender. Mas, na prática, só existia os dois mandamentos. Esse é o que existe no bloco eterno, no bloco da eternidade. Mas para o povo entender aqui, eles teve que decalogar. Na primeira tábua colocou 4 mandamentos, Deus explicando como que adorar a Deus acima de tudo. São 4 mandamentos. E na outra tábua, mais 6 mandamentos, que explica como amar o próximo como a si mesmo. Mais 6 mandamentos. E Tiago está dizendo aqui, o que nós vemos na Bíblia, que é o fundamento do governo de Deus. E o testemunho de Jesus, que nós comentamos aqui no verso de abertura, que está lá também na batalha citada antes, está lá em Isaías 8:20 também. A lei é o testemunho, se não falar segundo essa promessa, nunca verão a alma. É o espírito de profecia. Apocalipse 19, verso 10, a última parte do verso. O testemunho de Jesus é o espírito de profecia. Então, o espírito de profecia e lei de Deus são características da divindade, desde o reino eterno até aqui. O profeta Joel comenta que velhos e moços e jovens terão visões e sonhos. Nós estamos aguardando esse momento da chuva serôdia para esse espírito profético brotar novamente nos membros do povo de Deus.
Então, essas características sempre fizeram parte da igreja verdadeira. Lei de Deus e testemunho de Jesus, que é o espírito de profecia. Pense nisso, amado irmão. Pense nisso, amado irmão. No segundo tema, o santuário e a lei. Irmãos, se vocês observar aqui em Êxodo, capítulo 25, verso 16, e no capítulo 31, verso 18, quando Deus orientou sobre a construção do santuário, Ele também decalogou, escreveu com seu próprio dedo as tábuas dos 10 mandamentos. E no texto que nós acabamos de citar anteriormente aqui, o verso 17 do capítulo 12, está comentando de forma escatológica, João comentou, da última perseguição que vai acontecer. Porque como eu estava comentando no texto de Apocalipse 12, o verso 15 fala que ela lançou água, né? Para jogar a semente da besta lá no meio do povo de Deus, não foi? Fala que ela lançou água para jogar semente no meio, que águas e profecias são povos, para jogar semente lá no meio do povo, não é isso que está lá? Mas olha o que fala o verso 16. Mas a terra ajudou a mulher, abriu a boca e tragou o rio lançado pela boca da serpente. Está aí. Está faltando só adubo, né? Para poder surgir Apocalipse 3, verso 11, nascer a besta que sobe da terra. E é o que aconteceu. Aquele deserto representava os Estados Unidos da América, a primeira das três Américas a ser descoberta justamente durante a Inquisição que o povo estava indo para lá. E aí surge a terceira e última besta do Apocalipse. Que tudo é besteira só. Besta não é uma pessoa, é um governo, um tipo de governo. É a união de Estado e Igreja. Então não importa se ele se manifestou na forma do papado, se ele se manifestou na forma do governo francês, na época que perseguiu e caracteriza perseguições, né, promove da mesma forma, ou se apareceu na forma do governo protestante, político-religioso americano. Então, juntou Estado com a Igreja, é besta, é besteira. Isso é o que o conteúdo bíblico apresenta. E aqui, então, o santuário e a lei, vocês viram que no mesmo instante que foi colocado, autorizado e orientado à construção do santuário, foi entregue às tábuas dos 10 mandamentos, que foi colocado dentro da arca, ali nesse santuário. Nessa mesma arca que lá no livro do Apocalipse, no que apresenta lá. Ela está lá bonitinha, quietinha lá, né? Mostrando hoje, e teve gente procurando ela aí para tudo quanto é lado e não acha, né? A imutabilidade da lei de Deus, isso aí nós vimos em 1 João capítulo 5, verso 3, como Mateus capítulo 5, verso 17, 18, e eu citaria o verso 19 também, que é muito importante. Lá em Mateus, no capítulo 5, verso 17 ao 19, diz o seguinte: não penseis que eu vim abolir a lei ou os profetas, que é o Antigo Testamento. Não vim abolir, mas eu vim cumprir, fazer minha parte. Engraçado, um bocado de crente gosta de mostrar só esse primeiro versículo, né? Aí ele cumpriu, acabou. Não, mas continua lendo, 18 e 19. Porque em verdade vos digo que até que os céus e a terra passem, nem o Jota e nem o tio é para ser tirado da lei sem que tudo seja cumprido. E o próximo verso, que é o que eu estou citando, verso 19, tão importante quanto, fala o seguinte: qualquer pois que tirar qualquer um desses mandamentos, por menor que seja, e ensinar para os outros, vai ser considerado um ínfimo pelo reino dos céus. E os que os guardarem e os ensinar será considerado grande pelo reino dos céus. Foi eu que escrevi, não, está aqui dentro da Bíblia. Não adianta esconder, correr disso. Está aqui. Então a gente tem que aprender a ler a Bíblia. Não é só pegar texto isolado daqui e dali, não. É pegar essa rapadura e comer com gosto. Porque a bicha é dura, mas é doce. É doce, mas é dura. Amém. A verdade é dura, mas machuca só na hora, irmão. Amém. Agora, o tá da mentira vai iludindo, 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 até matar. A verdade não mata, ela liberta. Conhecereis a verdade e a verdade nos libertará. Pense nisso. O sábado e a lei. Irmãos, é outro assunto que mexe na polêmica, né? Mas é interessante que lá em Gênesis capítulo 2, verso de 1 a 3, está mostrando, apesar que não cita o nome sábado. Lá fala que o Senhor descansou, criou no primeiro dia, segundo dia, terceiro dia, e foi tudo muito bom. No sexto dia criou lá o casal, etc. E aí, no sétimo dia, não uso o termo sábado, ele descansou. Aí as pessoas ficam confusas. Mas você vai lá em Êxodo, onde está citado os 10 mandamentos, no capítulo 20, verso de 8 a 11, lá ele está falando bem claro, mas o sétimo dia é o sábado, está apontando. Pronto e cala a boca. Nem mais conversa. Então, tem que prestar atenção no que a palavra fala.
O que a palavra fala é a autoridade máxima, porque é a palavra de Deus. Amém. Não é a minha e nem sua. Então, o sétimo dia é o sábado. Então, ele tem que ser respeitado. Ele faz parte da lei de Deus, é o quarto mandamento da lei de Deus. Não salva ninguém, mas é uma expressão de gratidão nossa, porque ele deu 6 para nós, né? Para fazer tudo o que precisa, mas ele pediu o 7º para ele, em benefício nosso. O homem não foi feito por causa do sábado, o sábado foi feito por causa do homem. Isso é o que Cristo comenta. A mesma coisa do berço da criança. Foi feita a criança por causa do berço ou o berço por causa da criança? Claro, foi feito o berço por causa da criança, para a criança descansar. Foi feito o sábado por causa do homem, para o homem descansar. É para o nosso benefício o sábado. Não é para benefício de Deus, é para benefício nosso. Deus não precisa de nada. Ele é o Criador e mantenedor de tudo, absoluto. Nós, criatura, que precisamos. Então ele deu 6 dias para nós trabalhar e fazer de tudo, mas pediu o 7º para ele, para a honra e glória dele, para evangelizar, para descansar, para tudo. Para a honra e glória do Senhor. Por isso que ele diz que eu e meu pai trabalhamos até hoje. Ele trabalha 24 horas por dia, 7 dias por semana, direto. Para que eu e você não percamos a salvação. No quinto tema, a marca da besta. Aqui é outra bombinha, né, de polêmica que aparece. Irmãos, quando a gente estuda esse texto aqui, a gente está vendo que existem sinais. Marca o sinal da besta, que o capítulo 3 do Apocalipse comenta, desde o verso 11 até o verso 18, está anunciando de forma escatológica a última grande crise que vai ter no planeta. E ela terá como base a marca da besta. Para entender a marca da besta, nós temos que entender primeiro a marca de Deus. Ou o sinal de Deus. Para entender o sinal da besta, nós temos que entender o sinal de Deus. E o livro de Ezequiel, no capítulo 20, verso 12 e verso 20, deixa isso bem claro. Conhecereis os meus sábados, guardareis os meus sábados e servirá de sinal entre mim e vocês. Saberão que eu sou o vosso Deus que os santifica. Santificai os meus sábados. Servirá de sinal para separar a gente do resto do mundo. Sinal. Você vai lá no Apocalipse, no capítulo 7, no verso 3. Está falando, os anjos comentando, olha, não danifica nem a terra nem o mar até que eu haja sinalado o servo de Deus na sua fronte. O nosso vai ser só na fronte, sabe por quê? Sinal de entendimento. Agora, quando a gente fala da besta, não é só na fronte, mas é também na mão direita, que é sinal de compromisso. Testa sinal de entendimento, testa sinal de entendimento, mão direita é sinal de compromisso. Irmãos, se o sinal de Deus é o sábado, qual será o sinal da besta? Precisa de fazer conta? Não precisa, precisa. Daniel 7:25 não falou que cuidarão em mudar os tempos e a lei de Deus? Eles não foram lá e não tiraram o sábado e colocaram o domingo? Não foi o único mandamento, justamente o que mostra que Deus é Criador, pediu para tirar ele e colocou domingo e festa de guarda, dia santo ainda, para enterar. Como é que não entende que o sinal da besta é justamente dessa besta que fez essa besteira toda? Esse sistema que fez essa besteira toda? Esse sistema de governo. E foi abraçado por um sistema religioso cristão e tem enfiado essa heresia goela abaixo na história da humanidade com essa mancha horrível, tendo alguém na liderança que se diz substituto de Cristo aqui na Terra, que teria poder para pôr ou tirar coisas de dentro da Bíblia ou na própria lei de Deus, coisa que só um ser absoluto tem poder para fazer, que é o Deus eterno. Sendo que os restos é mortal, o resto é resto, é mortal. Passou para debaixo da terra, a formiga e o bicho entra na orelha e sai no nariz igualzinho. Pode ser papa, pode ser o que for nesse mundo. E por que que é um mortal que morre e some debaixo da terra e fede como qualquer outro? Por que que um mortal quer se dizer substituto? Ser chamado de vicaris filii dei, substituto do Filho de Deus. Pense. Então, com todo o respeito aos nossos irmãos cristãos dessa denominação religiosa, que nós respeitamos muito,
e amamos os nossos irmãos, mas isso é uma heresia. Isso sim é uma grande heresia, é uma grande blasfêmia. Por isso que lá no Apocalipse fala que na sua testa, na testa dessa besta, desse sistema, está cheio de nomes de blasfêmia, né? Vicaris Filidei é um deles. Né? Que por coincidência, ironia do destino, se pegar e jogar em algariz romano, Vicaris Filidei, dentre outros, como Dux Clary, etc., tudo dá 666, que é o que Apocalipse 3, verso 18 comenta. Que é o número de um homem e o seu número é 666. Mas o que é mais preocupante é que o que Apocalipse 7,3 fala, que a nossa testa vai ser assinalada nesse finalzinho, os servos do Deus vivo, né? Que o sinal de Deus é o sábado, vimos lá em Ezequiel, capítulo 20, verso 12, verso 20, isso separa a gente do mundo. Nesse momento vai estar separando literalmente. Assim como lá também, entre o capítulo 8 e o capítulo 9 do livro de Ezequiel, antes de Babilônia conduzir as primeiras levas de gente para Babilônia, eles foram selados também. Pode observar lá no livro de Ezequiel, quando esse povo foi assinalado e foi levado. Para tentar recuperar, mas no nosso caso agora não é para tentar recuperar não. Agora é os que já estão recuperados. É para levar para o céu os que foram assinalados agora nessa crise que nós estamos prestes a passar por ela. O gatilho dessa última crise foi a pandemia, que estourou entre 2019 e 2020, desse agora recente. Nós já estamos com mais de 3 anos que estamos debaixo desse ensaio da última grande crise. A hora que ela explodir, que Apocalipse 13 fala, é por causa do sinal da besta. Faz com que a todos, pequenos e grandes, livres e servos, seja posto um sinal na sua testa ou na sua mão direita. Para que ninguém possa comprar ou vender, senão que tiver o sinal da besta. Não tiver compromisso com o sistema. Aí o bicho vai pegar, meus amados. Aí pode achar bom, achar ruim. Tomou providência ou não tomou providência para procurar um lugar para você, um refúgio, para você ficar em paz? Vai acontecer. Do mesmo jeito que nascer e morrer, ninguém segura nada. Vem, acontece, toda hora está nascendo gente, está morrendo gente. Vai acontecer. Tudo que a palavra de Deus falou que ia acontecer, aconteceu. Não é isso que não vai acontecer, não. Vai acontecer também. E aí, você tomou providência? Você tem um lugarzinho de você ficar? Se você não tiver arrumado, Jesus na causa para dar conta, viu? De te proteger. A mulher de Ló não teve jeito, coitada. Perdeu a vida jovenzinha. Que ela não acreditou, ela não confiou seguramente na palavra de Deus. Né? A graça de Cristo é que tem que completar para ela poder um dia ser contada entre os salvos. Né? Agora, eu prefiro, pela graça de Deus, e você, irmão? Também. Acreditar, né? E segurar a onda, né? Porque não vai ser fácil, não. Vai ser muito tenso, sabe por quê? Porque Jesus falou que o povo vai desmaiar de terror, irmão. Com as coisas que vão acontecer nesse mundo. Confiar nas providências divinas, né? Confiar nela, na providência divina. E se a gente procurar estar igual o êxodo antigo, fazendo o último êxodo junto, todo mundo junto, ir para os refúgios, onde tem pessoas que pensam igual eu, igual você, que a gente possa compartilhar junto as mensagens bíblicas e trabalhar junto para poder atravessar essa última grande crise, é muito importante, irmão. É importante demais que a experiência de um soma com a experiência do outro. E a gente vai aguentar atravessar essa crise de 1260 dias literais, 3 anos e meio, ao que tudo indica, segundo todo o conteúdo profético e bíblico, assim que estourar o decreto dominical que vai partir dos Estados Unidos para o resto do mundo. Com 3 anos e meio, pela graça de Deus, assim que estourar o decreto dominical, Jesus estará voltando, pela graça de Deus. Não poder marcar dia, nem hora, ninguém vai marcar nada, mas nós sabemos que ele vai voltar. E a Bíblia está cheia de sinais claros, autênticos, sobre a sua volta. E nós vamos estar sabendo cada passo. Deus está nos revelando tudo através da palavra de Deus. Então, não se meta com a marca da besta. Não vale a pena. Nunca valeu a pena. Tá? Mas se apegue à palavra de Deus, à Bíblia Sagrada, e ao toque do Espírito Santo no seu coração, para que você pratique, adore a Deus em espírito e em verdade, porque o Pai procura tais que assim o adorem, como ele comentou lá no Evangelho de João, no capítulo 4, verso 23. Sexto tema, as três mensagens angélicas. Irmãos, Apocalipse 14, de 6 a 12. Ela abre mostrando 3 anjos voando no meio do céu, representando eu e você aqui na terra, pregando o Evangelho eterno. Que Evangelho eterno? É a palavra de Deus que é absoluta e eterna. Está além do nosso tempo.
Mas é ela que nós temos que entender ou não entendeu, é ela que nós temos que buscar entender e explicar. É o que nós temos que fazer. Estamos fazendo mais do que obrigação. Porque nós estamos em contato com o Espírito Santo. E ele é que nos revela. Não é faculdade, não é academia, não é nada. A pessoa fala, mas eu não tenho estudo, não tem nada a ver. Os apóstolos eram analfabetos e semi-analfabetos. A maioria absoluta deles. E receberam sabedoria dos altos céus. Aí não tinha conversa. Porque Jesus falou, não preocupe com o que você vai falar naquele dia, não, eu vou colocar as palavras dentro da sua boca. O Espírito Santo que eu vou enviar vai fazer esse trabalho. Então é isso que nós vamos estar fazendo. A sabedoria vai vir de lá, para falar. Não precisa de ter faculdade, disso, faculdade. Não, vai vir, vai colocar a palavra com exatidão. Amém. Qualquer um vai virar um Albert Einstein da vida. No entendimento da palavra de Deus e no entendimento da vida, para saber falar na hora certa o que precisa, na hora certa, sem machucar ninguém, sem ferir ninguém, mas mostrando o caminho que leva à salvação enquanto o tempo da graça está aberto ainda, antes que seja tarde demais. Pense nisso, amado irmão. Pense nisso, amado irmão. As três mensagens angélicas as três mensagens que nós vamos estar preponderando desde hoje. Que a primeira delas segue exatamente dizendo: temei a Deus e dai-lhe glória, porque vinda a hora do seu juízo. E adorai aquele que fez os céus, a terra, o mar e as fontes das águas. Engraçado, irmão. Esse trecho não é um mandamento do sábado? Vai lá em Êxodo, capítulo 20, verso de 8 a 11, e comenta. Observe, estuda aquilo lá. Lembra-te, Deus sabia que o povo ia esquecer. Lembra-te do dia do sábado para santificar. 6 dias trabalharás, farás toda a tua obra, mas o 7º dia é o sábado do Senhor teu Deus. Nele não fará nenhuma obra, nem tu, nem teu filho, nem tua filha, nem teu servo, nem animal que estiver dentro das suas portas, porque em 6 dias fez o Senhor os céus, até o mandamento. Olha o trecho lá do Apocalipse. Porque em 6 dias fez o Senhor os céus, a terra, o mar e as ondas. Está aqui no Apocalipse, capítulo 14, versículo 7. Na primeira mensagem angélica, o sábado está incorporado na primeira mensagem angélica. Faltou falar que os cristãos guardadores do sábado estariam na frente dessa conduta de mensagem. Coisa mais incrível, né? E a segunda mensagem angélica. Caiu grande Babilônia. Bumba! Então, o problema é que Babilônia, a meretriz de Apocalipse 17, ela é tão violenta, irmãos, que dentro até da igreja pura está cheio de gente transvestido de crente, mas é pura Babilônia. Está lá, não respeita a Bíblia, quer escutar a tradição de homens. Então, do mais alto posto ao menor, está assim, ó, de gente contaminada com as prostituições de Babilônia. Dando corda ao mundanismo dentro da própria igreja. Não está preocupado em evidenciar a palavra. Está preocupado em evidenciar tradições. Ou fica criando um monte de regrinha que mais atrapalha o avanço da causa do que ajuda. Como impedindo batismos e coisas dos gêneros. Tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Aí o camarada tem um problema lá tem um problema que não é casado no civil. Civilmente, ele não casou civilmente, seja lá porque foi. Problema dele, o que eu tenho com isso? Mas tudo bem. Tá lá. Então, esse indivíduo não pode batizar. Então, é complicado isso aí, sabe, irmãos? Ou se está dentro da igreja e por algum motivo foi desligado da igreja e tal. Aí o cara quer voltar, ou nunca saiu. Não, mas tem que esperar 10 anos disso, 10 anos daquilo. Aonde tem base bíblica para essas demonices enfiadas goela abaixo dentro da igreja? Isso é coisa de demônio, não é coisa de cristão não, meus irmãos. Essas regras são demoníacas porque está impedindo o avanço da causa de Deus, impedindo a pregação do evangelho, impedindo o batismo. A ordem de Cristo é ir de pregar e batizar, ensinando tudo que eu vos tenho ensinado. Lá em Pentecostes, que batizou mais de 2.000 e depois em seguida mais de 3.000. Quem foi que vocês viram em qual registro bíblico? Está lá sentando, preenchendo ficha batismal e fazendo promessa de A, B, C ou D e mandar fazer um monte de promessa, um voto batismal. Quem que vocês viram fazer voto batismal? Presta atenção, irmão. Nós estamos falando de Bíblia, nós estamos falando de fechamento da pregação do Evangelho. Nós estamos chegando no momento que nós vamos repetir o que aconteceu lá. Qualquer um que está empoderado da palavra de Deus, está autorizado a batizar qualquer um. Chegou, pregou, aceitou, igual foi Filipe e Eunuco. Vamos aqui, batiza. Pronto, batizou e foi embora. E é isso que vai acontecer, e é isso que vai fechar a grande pregação do Evangelho. Essas regrinhas, essas bobagens que homens ficam dificultando o avanço da casa de Deus, esses indivíduos, se não mudar a mentalidade deles e não mudar essas teorias, vai perder a salvação, porque eles são responsáveis por atrasar a obra de Deus.
Por que então que a pena inspirada comenta que a obra será terminada por lei? Será por quê, hein? Porque os bens da igreja também vão ser perseguidos, vai ser tomado. Então, não vai ter jeito de pagar salário para obreiro nenhum. Então, é o leigo que vai terminar mesmo. Todo mundo vai virar leigo. Então, para estar nos matos, para estar onde que for, por isso que a obra vai ser concluída por leigos. Mas por que enquanto está dentro da cidade, em vez de promover a obra, o que que fica fazendo? Criando regrinha. Criando regrinha, atrasando a obra de Deus, em vez de avançar com a obra de Deus. É importante, meus irmãos, a igreja ter organização, ter isso, ter aquilo, mas não sobrepor contra a palavra de Deus, nem muito menos interpor contra a palavra de Deus. Se a palavra de Deus mandou ir de pregar e batizar, não fica criando regra para dificultar, não, que vai pagar. Diante de Deus, vai prestar conta. Vai prestar conta e vai doer. Que Deus tenha misericórdia. Então, como eu disse e repito, dentro da igreja verdadeira, tem muitos que estão contaminados com as prostituições babilônicas, quando trabalham para interferir na obra de Deus. Isso é babilonista, é obra satânica, não é obra de Deus. Nós precisamos de trabalhar para promover a obra de Deus, e a gente só promove a obra de Deus pregando a palavra. A palavra é a verdade liberta. A mentira prende e mata. A verdade liberta e dá poder. Porque a palavra de Deus é a verdade. Pai, santifica-os na tua palavra, porque a tua palavra é a verdade. Fez parte da oração de Jesus para mim, para você e para todos os que obedecem a palavra de Deus. Amém. A última mensagem. Cuidado com o sinal da besta. A terceira mensagem. Avisando o decreto dominical. O dia que ele surgir, vem com essa história que domingo é sábado, não, que você vai pagar. Hoje você pode até brincar com isso, se você achar que vale a pena. Eu acho que não vale a hora nenhuma. Mas se você achar que vale a pena, o dia que surgir, não brinca uma vez só para você ver. Onde é que você vai parar? Literalmente, junto com Satanás, na destruição final. Porque o sinal da besta, que é o domingo, vai ser obrigado a ser guardado no mundo inteiro, imposto goela abaixo. Quem estiver nas cidades não vai ter saído, não vai ter paz mais, não vai ter nada. E num refúgio preparado de acordo com os moldes da palavra de Deus, nós estaremos mais tranquilos. Porque aí deixa a carniça na cidade para os urubus juntar, eles não vão perturbar a gente longe. Então, meus irmãos, a terceira mensagem angélica está falando do sinal da besta. Tomar cuidado para não se meter com ele. E o último tema, o sétimo tema, sim, sim, não, não. O que passar disso vem do diabo. Foi o que Cristo disse, meus irmãos. Irmãos, tem um trecho aqui do Grande Conflito que eu queria ler, que eu acho interessante. Os cristãos das gerações passadas observavam o domingo, supondo que fazendo isso estavam guardando o sábado bíblico. E hoje existem cristãos verdadeiros em todas as igrejas, que creem sinceramente que o domingo é o dia de repouso. Até hoje, meus irmãos, tem gente. Mas a verdade chega um dia. O dia que a verdade chega, pronto. Não precisa da verdade, da mentira fazer parte da sua vida mais. Deus não vai condenar ninguém pelo que não sabia. Deus não leva em conta os tempos da ignorância. Ele só leva em conta os tempos da sua consciência. E o que determina a sua consciência deve ser a palavra de Deus. É ela que é a base das nossas decisões. Se o que nós vamos tomar de decisão está baseado nela, eu tenho futuro. Se não está baseado nela, é besteira. Porque tradição de homem é coisa que para Deus não tem valor algum. Para Deus tem valor o que é tradição divina, que é tudo que foca para o reino eterno, para o reino de Deus. Procurar em primeiro lugar o reino de Deus, e o resto vai ser acrescentado. Senhor Deus, santifica-nos na tua palavra, Senhor. Amém. Porque a tua palavra é verdade. Amém. Encha-nos do conhecimento do teu reino. Amém. E que a tua vontade seja feita em nossas vidas. Amém. Que nós e os nossos lares aqui representados nessa oração, Senhor, sejamos contados dentre aqueles que marcharão adentro dos portais da cidade santa. Amém, meu Deus. É o que te suplicamos, agradecidos em nome de Jesus. Amém.